se entregar assim em nossas mãos. Quem é esse Deus que chora nossa dor como uma mãe? Quem é esse Deus que pela sua morte e vida nos dá? Quem é esse Deus pra nos abrir as portas dos seus céus? Quem é esse Deus pra se entregar assim em nossas mãos? Quem é esse Deus que chora nossa dor como uma mãe? Quem é esse Deus que pela sua morte e vida nos dá? Quem é esse Deus pra nos abrir as portas do seu céu? Parte do grupo da Via Sacra aí, da comunidade Sobradinho 2. Estou aqui primeiramente para agradecer a Deus pelo bom trabalho que executamos esse ano. Foi complicado, foi difícil, tivemos algumas dificuldades aí, mas a nossa fé, a nossa perseverança fez com que o trabalho tivesse um bom andamento aí, né? Graças a Deus deu tudo certo. E eu estou aqui para fazer um convite para a comunidade Sobradinho 2, para que possa nos ajudar o ano que vem
nesse processo de evangelização, né, para que possamos trazer mais jovens para dentro das nossas igrejas, independente de religião. Eu acho que é preciso os jovens se unir para poder evangelizar mais, tirar jovens, outros jovens da rua, das ruas aí, para poder tirar do mundão, tirar do mundo das drogas aí, fazer com que a comunidade se una cada vez mais para que possamos ter uma comunidade melhor. Então, fica aqui os meus agradecimentos à comunidade Sobrado 1-2 por todo o apoio que tiveram comigo aí, por toda a atenção, dedicação, né? Agradecer o pessoal da comissão da Via Sacra que teve muita atenção comigo, né? A galera que faz as fotos, as fotografias, os vídeos aí. Manda um abraço pra galera toda aí. Muito obrigado por tudo aí, galera. Espero contar com vocês no ano que vem. Um abraço.